Sempre fui um aluno CDF. Tirava C, D e F. A, nem pensar. B, nem no blefe. Cada nota que saía me rendia um tabefe. Ai, como eu sofria dentro de uma sala de aula. Lembro que ali a vida não valia a pena. Me sentia miserável, aprisionado numa jaula. Fui assim intitulado como garoto problema. Me chamavam de maturo, me diziam tanta asneira. Já pensou no seu futuro? Qual vai ser sua carreira? Enquanto eu, bom, eu só queria ser feliz. Mas sem saber o valor da vida, como queriam que eu soubesse o valor de X? Comecei a ler livros, mas a lição nunca fazia. Escutava os racionais, mas não o que a professora dizia. Reprovei em matemática, passei raspando em geografia. E só começava o meu ensino depois que o sino batia. Foi num samba belo dia que a magia aconteceu. Foi hip hop hipnotizado que eu descobri quem era eu. Nem Nietzsche, nem Platão, nem Sócrates, nem Galileu. Encontrei ali respostas que a escola nunca me deu. Descobri a minha ânsia insaciável por conteúdo. Conteúdo que o sistema de ensino assassina. Mergulhei no meu estudo, sem caneta ou canudo. Sem deixar o bater do sino alterar a minha sina. Admito sem remorso, passei de ano na cola. E maior parte do que sei, aprendi fora da escola. Os meus professores foram a vida. Os meus amigos da bola, o Big E, o Gabriel, o Noel Rosa, o Cartola. Foram os livros, o Pessoa, o Paulinho da Viola. O Chico, o PC Pinheiro e um Radinho Mequetrefe. Foi o Tupac, o Dorival, o Mano Brown e o Mos Def. Deve ser talvez por isso que eu seja tão CDF.